Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, estamos aqui na delegacia de polícia, vou abrir daqui 5 carteiras roxas e 5 carteiras azuis aí pra gente ver os itens que tá vindo aí e se tá compensando, tudo bem? Antes do vídeo começar, eu gostaria de mandar um salve para 2 inscritos do canal aí. Primeiro salve vai para o Saito Gameplays, tamo junto aí, valeu por acompanhar o canal. E o segundo salve vai para Gabriel Comandoli, tá? Grande salve para os dois. Se caso o seu salve não veio ainda nesse vídeo, é só acompanhar o canal, tudo bem? Que eu tenho o caderno aqui de anotações, eu vou anotando todo mundo e provavelmente o seu será o próximo, tudo bem? Então vamos já colocar 5 carteiras roxas aqui para ver os itens que vai vindo nelas, tá? Se tá chegando no canal através desse vídeo aqui, já se inscreva, seja muito bem-vindo, deixe seu like aí. Ó, e a primeira carteira roxa, tá, galera? Já veio modificação repetida, eu tenho muitas modificações, praticamente... todas aí repetidas, né? Vamos ver. Scar também veio repetida. Beleza? Vamos ver aqui. Ó, também repetida. Vamos ver aqui. Pelo menos ver o... eu tô precisando daqueles fios de alumínio. E se viesse pelo menos uma VSS. Deixa eu ver aqui. VSS tudo repetido, tá, galera? Olha lá, ó. As modificações roxas aqui. Infelizmente, pra mim, vem tudo repetido. Mas vamos pegar esses itens aqui, ó. Vamos ver se dá pra encher. Pelo menos vamos pegar todas as armas aqui. Deixa eu colocar tudo aqui. Vamos ver se dá pra encher o baú aqui de armas. Cadê? Vamos ver todas as armas aí que veio nessas aberturas de caixas aqui. Pelo menos tá vindo bastante arma, hein? Tá vindo é 4 armas cada caixa que vem. O único ruim aí é pra quem já tem praticamente muita modificação, né? Então... que nem eu já tenho praticamente todas aí, só as raras mesmo que não vem mais nem capega. Aí, ó. Deixa eu pegar essa modificação aqui. Então é isso. Deixa eu colocar essa carteira aqui pra dentro. Olha lá. Então foram esses aí os itens que a gente conseguiu. Beleza? De armas aqui nas carteiras roxas. Fora as roupas, né? Deixa eu ver aqui. Veio, ó, 2 kits de roupa militar. Né? 2. Pera aí. Deixa eu ver aqui nessa caixa. Ah, essa caixa eu já zerei. 2 kits, 3 kits. 4 kits. Ó, veio 5 kits aí de roupa militar, tá, galera? Então, da SWAT, né? Então, vou fazer o seguinte agora. Vou abrir 5 carteiras azuis aqui, azul, pra gente ver os itens que tá vindo nela, beleza? Eu, pelo menos, aqui veio... vamos ver as que veio repetida. É mira laser. Silenciador. Freio de boca triplo. Laser vermelho e laser iluminador 1. Tudo repetido, eu já tenho essas armas aqui, beleza? Então agora eu vou abrir as 5 carteiras azul. Já volto com vocês aí. Voltei aqui na delegacia, tá, galera? Eu colei pasta aqui pra poder tá abrindo as outras 5 carteiras. Vamos colocar 5 carteiras azuis aqui, vamos ver. Pra ver os itens que estão vindo nela. Eu só não vou colocar as carteiras verdes, tá? Porque eu não tenho nenhuma, beleza? Então vamos ver aqui, repetida também. Deixa eu pegar as armas que veio aqui nelas. Cadê? Ó, só vem 2 armas cada, modificação repetida também. Deixa eu pegar as modificações. Tá difícil pra pegar modificação aqui, viu? Vamos ver. Ó, repetida também. Só vem 2 armas cada e tá vindo Glock. Beleza? Então foram esses os itens aí, ó, tá, galera? Deixa eu colocar aqui as modificações aqui embaixo. É, veio bem fraquinho, tá? Ó, as carteiras azul, tá vindo bem fraco. É bem difícil de você conseguir aí essas carteiras. Por isso que não compensa muito aí, pelo menos pra mim, ficar fazendo, gastando arma aí pra chegar nos 99 rounds aí da delegacia. Pra ganhar isso, tá, galera? Por isso que eu faço aí o bug da duplicação, né? Nas invasões. Só pra realmente aí ganhar... os itens, é só pelas armas mesmo, né? Porque pra você gastar arma e abrir essas carteiras não tá compensando. Essas carteiras aqui compensa pelas modificações. Mas vocês viram aí que eu abri 5 de cada. E veio 10 modificações repetidas. Não veio uma modificação que eu não tenha, tá, galera?
Então é isso, na descrição do vídeo aí vai ter o link do canal parceiro, Twister Games 2019, dá uma visitada lá no canal dele, também grava vários, tá fazendo uma série lá de Last Day do Zero. Eu também tenho uma série de Last Day do Zero, só que eu parei com ela, acho que tá no capítulo 17, alguma coisa assim. Tô pensando em sortear essa conta aí, comentem o que vocês acham sobre isso, tudo bem? E na descrição do vídeo também vai ter o link do grupo do WhatsApp. São 3 grupos aí, 1 e 2 está lotado. Entra no grupo 3, tá? Pra poder estar enchendo aí também. Então é isso, comenta o que vocês acharam aí. Te espero no próximo vídeo. Se você assistiu até aqui, deixa sua avaliação no vídeo. Falou!